O documentário Meio Fio ilustra o RTV Doc de hoje. O vídeo fala sobre artistas de rua no Rio de Janeiro e revela uma busca por momentos de experiência estética. Quem está passando pela rua a alguns passos do Meio Fio, de repente, torna-se público de uma apresentação de artistas em um palco improvisado. A calçada vira tablado e a arquitetura urbana, cenário. Um escultor de areia brasileiro, uma malabarista mexicana e um músico e artesão peruano são os protagonistas anônimos. Eles não se conhecem, mas compartilham as ruas como espaços artísticos e fazem da calçada o palco da vida. O aluno de doutorado em Sociologia da Unicamp, Luan Leal, é um dos diretores de Meio Fio, trabalho produzido pelo coletivo Olhares, do Rio de Janeiro. Confira! Thank you.
Bom dia. Bom dia, Zé, bom dia. Sabes que voy llorando como aquel que anda en esa vida, toda su vida, me mando una noticia. Tintarella, tintarella.
polla a nadie. Eres como el mar, muñeca, siempre estás mojada. Yo soy fácil como un puzzle de dos piezas con tus bragas. Nadie como tú, nena. Nadie como tú, se mueven todos los sentidos. Deja de pisar, frena. Todos quieren, pero nadie puede y no espera. ¿Quién quiere cena viendo un cielo con estrellas? ¿Quién? Ella es perfecta, pero no sale en revista. Sonríe, solo porque quiere y nunca tiene prisa. A mí me gustan todas, pero solo quiero a una. Cada día es diferente y no me acuesto con casi ninguna. Va, no me lavo bien los dientes. Se quiser tirar foto, o banquinho vai sentar ali. Pode sentar, tá ali. Senta, fica em pé. Então fica... Isso. Tudo? Então fica aqui, então, aqui na frente. Vamos, deixa eu tirar aqui pra não atrapalhar vocês. Tá bom. Não, vocês têm que ficar aqui na frente. Cuidado com essa pecinha que não pode pisar nela. Isso. Pode pisar nela não, tá? Tá bonito. Isso. Faz uma pose aí. Sorri, gente, que eu sou um bom fotógrafo. Bom artista e bom fotógrafo. Boa, ficou linda. Valeu, obrigado. Obrigada. Dá uma olhadinha pra ver. Desde pequenininho eu venho pra praia. Sempre gostei da praia, da água, do mar, da areia. Aí depois eu pensei, né? Falei, poxa, tem que trabalhar. Eu vou trabalhar onde? Vou trabalhar na praia. Eu posso ir expor minha obra de arte num museu, em algum lugar por aí. Mas eu vou continuar aqui. Eu gosto muito daqui. É porque aqui tem mais gente pra olhar. Aqui eles ficam aqui direto, caminhando. Bom dia, bom dia. Pode botar ali na caixinha. Bom dia. Não, furou não. É, ela quebrou, ela caixa, a criança pega ela. Pra ver assim dentro, assim. Aí ela puxa e tem umas pedras ali dentro. Obrigado, boa caminhada. Para mim ser artista de la calle es... Primero, como artista, es un aprendizaje muy grande. Para trabajar en la calle uno necesita, no sé, primero es un coraje para enfrentarte a todo lo que vas a encontrar en la calle. La gente que le gusta, la gente que no le gusta. Como artista, uno aprende como desde otra perspectiva. Conviviendo en la calle te das cuenta en verdad lo que pasa en las personas. Niños que trabajan en la calle, niños que les generas muchas cosas y les puedes enseñar muchas cosas. Te das cuenta que también la gente que vive en la calle y trabaja en la calle son toda una sociedad, son toda una hermandad.
es muy diferente crear, claro, un espectáculo para un escenario. Las personas ya están ahí sentadas esperando que tú hagas el espectáculo, y en la calle es más difícil y es enriquecedor también para uno, porque te esperas todo tipo de cosas, todo tipo de comentarios. A la gente le puede gustar o no gustar, pero les generas algo, ya les estás plantando algo. Yo creo que la mayoría de los artistas, hasta los caras que están en la TV, les pasaron así como a gente, porque faz parte, cara. Porque el único jeito de crecer, ¿cómo es que você va a amadurecer? Você tem que aprender a enfrentar todo episodio de la vida, você viu? Un día posso ter como escenario un bar, otro día un metrô, otro día a rua, sei lá. Você es un guerrero, cara. Você viu? Y você va se formando así na trayectoria da vida. Arte é a capacidade da gente de expressar essa beleza que tem o espírito humano, cara. Você viu que nos faz evoluir como pessoas? Porque imagine um mundo sem arte, sem música, sem teatro, sem dança. Seria um erro, né? Andrea Toscano, sou mexicana, tenho 24 anos e eu sou viajante. Meu nome é Jorge Luiz da Silva, eu moro aqui em Copacabana, faço esse trabalho bonito. Ah, eu sou Romel Rivera, tenho 40 anos, eu sou do Peru, natural do Peru. Estou peregrinando as nações de Sudamérica, agora com artesanato, outro dia com a música, outro dia com a pintura. Essa é minha vida.
Venho do México, mas eu estou viajando por 3 anos por toda Latinoamérica. A mim sempre me gustó o circo. Desde pequena me llevaron mucho al circo mis abuelos, mis papás, y siempre viajé mucho a una ciudad cerca de mi casa, que hay mucho artista callejero. Entonces desde pequeña fui creciendo y siempre crecí familiarizada con el circo y con el arte en general en la calle. Y así aprendí, y hacía un espectáculo para niños, hacía figuras con globos, y después conocí amigos que hacían circo y empecé a aprender por mi parte. Yo comecé haciendo, olhando otros artistas haciendo. Y comecé a practicar para me aprender, ¿entendés? E ainda estou aprendendo. Ninguém me ensinou. Olhando e aprendendo, porque o brasileiro, o carioca, já nasce com esse dom da arte. Né? Mas ele tem que praticar também. Né? A verdade, cara, é que eu vivo sem calendário. Nem lembro a data que saí, nem quero saber a data quando vou voltar. O que acontece é que eu enjoei dessa correria, você viu? Viajei por Argentina, Bolívia, Paraguai, agora estou aqui no Brasil, mas eu penso que ainda não acabou, não. Thank you.